Deus. No princípio era o verbo estava com Deus, o verbo era Deus. No princípio era o verbo estava com Deus, o verbo era Deus. O mundo ele criou, e aqui ele viveu, mas esse mundo não reconheceu. Veio para o povo seu e não recebeu. O povo seu, não recebeu. Para aqueles que um dia o receber, será-lhes dado o poder, poder que vem de Deus. No princípio era o verbo estava com Deus, o verbo era Deus. No princípio era o verbo estava com Deus, o verbo era Deus. No princípio era o verbo estava com Deus, o verbo era No princípio Deus. era Deus. No princípio era o verbo estava com Deus, o verbo era No princípio Deus. era Deus. No princípio desde o princípio, o verbo no era princípio era Deus. No princípio desde o princípio, o verbo era Deus. No princípio era o verbo estava com Deus, o verbo era o verbo era. Ele então se fez carne, habitou entre nós. Ele então se fez carne, habitou entre nós. Ele então se fez carne, habitou entre nós. E vimos a sua glória. Ele então se fez carne, habitou entre nós. Ele então se fez carne, habitou entre nós. Ele então se fez carne, habitou entre nós. E vimos a sua glória. Então vem com poder que habita entre nós. Então vem com poder que habita entre nós. Então vem com poder que habita entre nós. Veremos a sua glória. Então vem com poder que habita entre nós. Então vem com poder que habita entre nós. Então vem com poder que habita entre nós. Veremos a sua glória. Veremos a glória de Jesus.